Eu me encantei pelo fisiculturismo desde a primeira vez que eu conheci o esporte. Você ter ídolos que te motivam pela superação, pela determinação, pelo caráter, pela vontade de ganhar e fazer tudo pela vitória. Independente de todas as dificuldades que nós passamos, nós sempre sabemos que vai valer a pena ir além dos nossos limites para conquistar o que nós queremos. Não importa se você quer um troféu, não importa se você quer ter apenas um físico perfeito. O que importa é que você vai ultrapassar os seus limites. Você não vai colocar as dificuldades na frente de tudo. Você vai colocar, sim, a sua disposição. A sua disposição. Integral TV, tamo junto, hein? Vamos buscar esse pro. Daqui pra baixo, só. Contrair esse abdômen comum. Sem ficar só forte. Força, é pro. Força, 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 força aqui. Isso, daqui pra baixo. Se você fechar isso aqui, ninguém ganha de você. Cresce e fecha. Isso. Pressiona a costela aqui, ó. Pressiona a linha de cintura. Ninguém ganha. Fechei, porque melhor é você. Tá faltando essa pressão aqui. Só. Ser campeão não é em busca de apenas um troféu. Ser campeão é em busca de glória. Ser campeão é você demonstrar tudo que você passou para conquistar aquela posição de campeão. Não importa o que pensam sobre você. O que importa é o que você fez. Se você fez tudo para merecer aquilo, então você é o campeão e vai pegar aquele troféu. Todas as dificuldades, todas as abdicações, todas as adversidades, a ausência da família, a ausência dos amigos, a solidão que um atleta passa por ter tanta restrição na sua vida. É isso, é o mais importante, é você abdicar das coisas que você precisa em prol daquilo que você quer. O atleta de verdade é o atleta que sobe no palco com imposição, se apresenta com determinação. Enquanto ele encosta na lateral do palco para guardar a entrada dos outros atletas, ele admira os outros atletas, ele motiva os outros atletas, ele aplaude os outros atletas. Esse é o atleta de verdade. Nós estamos ali para dar um show para o público. A rivalidade é ali, em cima do palco. Esse é o show que o público quer ver. Mas fora do palco, nós somos irmãos, nós somos amigos, nós somos família. Nós somos uma unidade. Aqui é bodybuilding. Felipe Franco. Brasil!
próximo atleta, Diogo Montenegro, Brasil. Acabou de descer agora do palco, tava na torcida, eu perdi a voz, já vi como eu perdi a voz hoje.
tá muito acirrado, tá pau a pau o negócio ali na frente. Vamos ver o que vai acontecer. Meu coração tá na boca aqui. Não sei como irei me comportar na hora que o Diogo for chamado ali na premiação. Diogo, eu assim desejo tudo de melhor pra você na sua carreira, porque eu sei o que você merece. Você merece muito, eu sei o homem batalhador, o homem decente que você é. Eu sei o homem íntegro que você é. E então acho que muita coisa boa vai vir ainda. Você só tá crescendo e isso é só o começo. Você tem muito ainda pra conquistar. A gente olha tudo que a gente conquistou já e a gente já fica. Eu sei que a gente já fica, tipo assim, embasbacado com tudo que a gente já conseguiu construir. Mas eu sei que você ainda é um cara que tem muito potencial guardado ainda aí. Você vai arrepiar ainda. Eu quero estar do seu lado pra ver tudo isso. Você é a primeira da fila ali, ó. Te aplaudindo muito. Porque eu te amo muito. Of the United States, Andre Smith. Por favor, para o centro do palco, o atleta número 5 e 7, os dois para o centro do palco. De um ponto, o Pega foi absurdo, foi lindo pro esporte, lindo pro Felipe Franco, pro Igor, pro Eugênio, pra todo mundo, pro Diogo. O grande lance é que quando você para pensar que o nosso esporte está progredindo de uma forma geral, faz com que você acredite mais, você vai mais ao campeonato, as empresas acreditam mais, o público prestigia mais. Tava lotado, cara. Então é um marco da história aqui no bodybuilder brasileiro. Eu sei, porque 33 anos atrás eu aquecia em banheiro mijado. E agora nós temos um nível diferenciado, tanto de empresas quanto do público. Recorde, é isso. Tudo de melhor pra vocês. Bom prazer. Senhor, meu homem mostrou pra que veio. Obrigado. 10 mil contos. Parabéns. Meu. Não tenho palavras, que é voltar a competir no Brasil depois de 4 anos só competindo lá fora e estar aqui meus familiares, meus melhores amigos, a família Team Monte, a família Integral Médica que me acolheu muito bem, meu, e toda essa galera que eu nunca vi na vida gritando meu nome, não tenho palavras, muito obrigado por tudo, isso aqui não é meu, isso aqui é nosso, vamos porra, Integral Médica! Boa noite, esse é o cheque de 10 mil reais pro Diogo Montenegro, que ganhou o Muscle Contest Nacional. Diogo, em nome de toda a nossa empresa, você é um grande campeão, 10 mil reais
Nós vemos você no Mr. Olympia. Obrigado, Terry. Que nos vemos no Mr. Olympia. Vamos pegar esse top 5. Parabéns. Minha palavra. É isso aí, Diogão. Parabéns, meu irmão. Shape incrível. Apresentação fenomenal. Você é o cara. Sou teu fã, meu irmão. Tamo junto. Parabéns, Diogo, você é um exemplo, nós estamos super felizes por você, é um privilégio para a Integral Médica e nós vamos continuar aqui na torcida e muito obrigado por esse prêmio lindo. Sem voz, uma dor de cabeça danada aqui, mas muito feliz. Fala aí, chefe. É uma sensação de alívio muito grande, porque a gente vem perseguindo esse título aqui no Brasil, em casa, e mais do que merecido, Diogo representou a número 1, porque ele também é o número 1. É isso aí, galera. Eu falei que ia buscar pra vocês aqui, tá aqui, é nosso. É muito importante esse apoio que vocês me dão. E foi incrível a torcida hoje. Eu falei, parecia um Fla-Flu, um Corinthians e Palmeiras. É uma coisa incrível, foi espetacular. A gritaria, foi muito bom ouvir vocês gritando meu nome. E repito, essa Excalibur aqui que vai entrar pra história, não é só minha, meu. Isso aqui é nosso. É isso aí, pessoal. Foi um confronto lindo, algo especial. Parabéns ao segundo colocado, Felipe Franco, físico excelente. Parabéns. Torcemos muito por ele também. Parabéns a todos os participantes de todas as categorias que desde sexta-feira estão aqui na pesagem. Se gostou do vídeo, deixe seu comentário construtivo. Deixe uma mensagem de parabéns pro Diogo aqui, ó. Que só ele sabe da luta dele, tá bom? Vamos deixar um agradecimento especial ao Muscle Contest, que fez um evento brilhante, perfeito. Elevou o nível do fisiculturismo. Muito, fazia muito tempo que eu não assistia, eu assisto campeonato há muito tempo, o Renato até há mais tempo do que eu, e a gente nunca viu isso, né, cara? O que aconteceu aqui hoje entrou pra história, com certeza. Definitivamente. Parabéns ao Muscle Contest. Valeu, tamo junto. Valeu.